de
Fundamental.
dado né, a gente já falou, é que a gente fala que o ato de trabalho é que o conflito de entre os Estados Unidos do Brasil e os Estados Unidos do Canadá e essa comunidade que é muito bastante amada de um lado e a união federal do outro. Tanto que o federal de uma planta federal está falando, se tem um lugar onde está, se não está se incluindo do Sul Canadá. Na reunião tribal, se não me engano, não está lá. Depois de uma
Aqui.